Eu já falei com a senhora desde ontem. E a senhora ainda não me respondeu. Por quê? Mas, filho, se eu tô dizendo pra você o tempo todo que eu não concordo com esse casamento, que eu acho que aquela compridona não encaixa direito com você, que ela não vai dar uma boa esposa pra você, filho, como é que eu vou concordar em ensinar a moça a falar direito, se comportar melhor? Como? Ai, Beto. Oi. Posso falar uma coisa, Beto? Por favor, Leonora, fala. Não vai pensar que eu tô querendo me meter nessa história. Aliás, se eu não visse você falar com tanto entusiasmo dessa moça, eu não ia falar nada. Mas eu vou me sentir uma traidora se eu ficar de boca fechada. Mas boca fechada? Como assim, Leonora? O quê? O quê? Você sabe alguma coisa sobre a pirulona? Ai, eu sei. Eu já devia ter conversado com você sobre esse assunto. Mas eu pensava que era namoro, assim, né? Que ia e não ia. Namoro de jovem, mas... Agora você tá falando em casamento, a coisa muda, né? O que você me tem, bonita? Ah, tem nada não, Tancinha. Como não me tem nada? Você me tá assim desde ontem. E a mãe disse também que você não me tá comendo direito. Você me viu com Adonis. Ai, que Adonis, Tancinha. Adonis não tem nada a ver com isso, não, coitado. Então, o que me aconteceu com você, Juanita? Você disse que era minha amiga, né, Tancinha? Que eu sou sua amiga. Porque me fizeram alguma coisa contra você? O que você acha? O que você acha que você e o Miguel fizeram contra mim? Eu e o Miguel? Não tô entendendo, Juanita. Tá não, Tancinha. Desde quando que você sabia que o pai estava aqui em São Paulo? Não me disseram nada, hein? Você me sabe? Desde quando que vocês sabiam disso? Que te pediu pra me contar essa história? Não, Miguel. Seu pai não tem nada a ver com isso. Camila, eu já te pedi pra não chamar esse cara de meu pai, tá bom? Me irrita! Mas ele é seu pai. Quer você queira, quer não. Ele é seu pai. Você pode ter certeza que esse sumiço dele de 15 anos tá muito mal explicado. Que mal explicado, Camila? Foi ele mesmo que me disse aqui a primeira vez que ele me encontrou aqui fora. Ele disse que saiu de casa porque tava de saco cheio da gente. Miguel, olha pra mim. Olha aqui. Eu sei que você tem ciúme dele, eu não tô querendo falar isso pra defendê-lo, não. Mas você não vive me dizendo que a sua mãe tem certeza que o culpado do desaparecimento do Ricardo é o meu tio Aparício? Claro, coitado da minha mãe. Ela inventaria qualquer história só pra me enfrentar a verdade de frente. Mas eu acho que o único enganado dessa história sempre foi você. Ah, Camila, que enganado. Dá um tempo, vai. Que enganado. Que eu tenho certeza que o seu pai não sumiu porque quis. E como é que você pode ter tanta certeza assim, Camila? Que existe um segredo de família, uma história complicadíssima que só você pode me ajudar a descobrir qual é. Ah, eu? E por que eu? Porque eu tenho a impressão que a chave dessa história toda é justamente a sua mãe, a dona Odunça.